Qual a relação que existe entre o cristianismo e o espiritismo? Existe uma grande relação entre o cristianismo e o espiritismo. Por quê? Até se diz muito que o espiritismo é o cristianismo redivivo. Porque o cristianismo original, aquele apostólico dos apóstolos, das primeiras gerações cristãs, era um cristianismo puro, isento de doutrinas que os teólogos criaram e principalmente os dogmas que nós respeitamos, mas que são doutrinas polêmicas e que no passado quem não aceitasse um dogma, no caso, morria na fogueira da Inquisição. Então, o cristianismo, ele é revivido no espiritismo, porque nós, espíritas, buscamos praticar aquele cristianismo do alvorecer do cristianismo, aquele cristianismo puro, e que se baseia em quê? No amor a Deus, sobre todas as coisas, e ao seu próximo como a si mesmo. E que o próprio Jesus diz que os 10 mandamentos e as leis dos profetas e os seus ensinamentos de verdadeiros profetas, verdadeiros sacerdotes do judaísmo, se reduzem em 2, exatamente amar a Deus sobre todas as coisas e ao próximo como a si mesmo. E é isso que o Espiritismo procura pôr em prática. Inclusive, Kardec disse, conhece-se o verdadeiro espírita pelo esforço que ele faz para melhorar-se, para ser, vamos dizer, um espírita verdadeiro e que é, no caso, um cristão também verdadeiro. Porque, de fato, há uma grande, eu diria, sintonia entre as duas doutrinas. Porque a moral espírita é a moral evangélica, a moral melhor que já foi ensinada nesse mundo. E que Jesus, o Filho especial de Deus, tão especial que muitos teólogos quiseram considerá-lo também como sendo outro Deus absoluto. Exatamente, ele foi escolhido por ser, não Deus, outro Deus, porque tudo isso iria totalmente contra o monoteísmo que Jesus ensinou, mas porque ele era, de fato, um ser humano de alto nível de evolução. E por isso, então, ele foi escolhido por Deus para ser enviado ao nosso mundo, trazendo essa boa nova, essa mensagem da vivência do amor a Deus de fato e ao nosso semelhante como a nós mesmos. Isso é ser cristão, isso é ser espírita.